meu nome é Felipe Ades, sou médico oncologista. Estou aqui mais uma vez no Nutri-Time para dar as atualizações da nutrição no Congresso Europeu de Oncologia Clínica. E hoje a gente teve uma aula muito interessante do Dr. arens que é uma pessoa que elabora os guidelines da ESPEN para nutrição. E aí, mais uma vez, foi ressaltado esse papel do peso no desfecho do paciente oncológico. A gente viu que o paciente que tem menos peso e que perde peso durante o tratamento tem um prognóstico pior. E aí eles começam a diferenciar ou a dissecar essa perda de peso do paciente oncológico. Existem basicamente duas causas para a perda de peso. Uma é a nutrição, a falta de nutrição. O paciente que não consegue o aporte calórico, proteico, enfim, dos nutrientes que ele precisa para a vida dele. E o segundo é o fator inflamatório que vem do próprio câncer. Né? E a união desses dois fatores que levaria o paciente ao longo da doença a desenvolver caquexia. Tá? Então, sabendo desses pilares do, do, da desnutrição que leva o paciente à caquexia, Existem três, três, três pontos que podem ser abordados. O primeiro é aumentar a nutrição desse paciente. O segundo é reduzir a inflamação, que pode ser feito tanto com o tratamento oncológico ativo, para reduzir a doença, quanto através de exercícios físicos. Ah, então, esses três fatores juntos contribuiriam para a melhora do status nutricional e melhor resultado do tratamento. Quando a gente observa isso em estudos clínicos, a gente vê muito claramente que exercícios físicos... É, melhoram vários desfechos. Né? Os, os, o problema dos estudos de exercício físico é que eles olham para coisas diferentes, mas todos os, os endpoints são atingidos, como melhora do, do, da massa muscular, melhora das dores, melhora dos sintomas. Tá? O tratamento oncológico específico, a gente já sabe que é um, são estudos bem elaborados, são todos os estudos que a gente vê aqui. Né? Quanto melhor o tratamento, mais o paciente vive, porque controla aquela doença. E aí não só melhora o status nutricional, como todos os outros aspectos. Quando a gente fala de nutrição, sempre há um grande problema em fazer os estudos clínicos, porque a gente não tem muito como controlar todos os fatores nutricionais, né? A gente teria que controlar todos os fatores e variar apenas a dieta. Então a gente não consegue ter muita certeza de qual substância que a gente tem que repor, em qual nível. Mas o que a gente sabe das meta-análises, que um, um suporte nutricional intensivo Aumenta o peso do paciente, é capaz de recuperar esse peso. Um suporte nutricional intensivo e dedicado é capaz de melhorar bastante a qualidade de vida. E os dados são conflitantes em termos de mortalidade, mas muito provavelmente isso tem a ver com a dificuldade dos estudos de avaliarem. Os estudos são heterogêneos, então eles não conseguem avaliar esse endpoint diretamente, mas muito provavelmente isso vai ter um impacto importante no desfecho dos pacientes. Então, esses são os três pontos importantes que, que ficaram a mensagem que ficou dessa, dessa aula. É, primeiro, com, nutrir o paciente, dar o aporte nutricional que ele precisa. Segundo, reduzir os, os parâmetros inflamatórios, que é com exercício físico e com o tratamento oncológico específico.